ali buscar uma fonte pro meu computador, mano. Já é 7 horas, tomara que esteja aberto, tá ligado? Meu PC zoou, por isso não tá saindo tanto vídeo. Tô tentando editar pelo notebook, tá ligado? Eu tô sem dinheiro, meu pai que me deu, mano. Vocês viram como meu pai salva. Meu pai me deu, mano. Falou, vai lá, você tem que comprar lá pra editar seus vídeos, entendeu? Vocês viram como vai. Toda a gasolina ficou na boia, por isso que ela fica morrendo.
É nóis, rapa. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. E tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo. Cerradão que canta. Tamo junto.